Unir tecnologia de ponta com a natureza, estimulando a criatividade e a interação na era digital. Essa é a proposta da atração O Tívoli Está para Peixe, o primeiro aquário virtual de São Paulo, que está localizado na expansão do shopping. Atração que vai assim, a criançada vai amar, que é o aquário virtual. Lá as crianças podem ir, é todo um sistema, e vão para uma tela, a criança cria o seu peixinho, um peixinho virtual, depois ela pode cuidar ele de casa através do site O Tívoli Está para Peixe. Uma das novidades do projeto de expansão é o aquário virtual, afinal, o Tívoli está para peixe. Eu estou aqui com o Léo. Léo, o que você achou dessa brincadeira? Bom, achei muito legal, né, que eles até desenvolveram uma maneira de você ter o aplicativo no site, de você pode visitar no celular, tablet, computador, pelo site. É www.tivoliestaparapeixe.com.br. E lá você poderá ver como o seu peixe está, se ele está com fome, está bem. E o nome que você deu para o seu peixe, como que está sendo tratado ele? Ah, o nome do meu peixe é Léo 97, né? Ah, tratar dele está sendo legal até, porque, tipo, você não dá para você ir, não dá para você alimentar ele lá de casa, sabe? Tem que você vir aqui, tipo, aí já é uma caminhada até aqui e vim alimentar dele. Ah, e também ele tem 30 dias de hibernação. Quando você não puder vir alimentar ele, cuidar dele, tem 30 dias de hibernação.